Mais uma vez, nós pedimos licença para entrar aqui no seu mundo digital, através do seu computador, através do seu celular. E desta vez nós teremos um tema muito interessante para o nosso episódio número 10 da CEO TV. Nós vamos estar falando com o Dr. Felipe Martins, que é professor em História da Arte. Então, Felipe, é uma honra e um prazer contar com você aqui conosco. Então, o Felipe tem um currículo extenso, que é até difícil de ler aqui, mas ele é doutor em História da Arte pela Unicamp. Ele defendeu o mestrado sobre as obras de Vincent van Gogh no acervo do MASP, onde também trabalhou como pesquisador. Atua como professor nos principais museus e espaços culturais de São Paulo, como o MAM, Casa do Saber e o MASP. Foi professor convidado de Museologia e Formação Cultural da PUC São Paulo e realizou parte de sua pesquisa no Museu Van Gogh em Amsterdã. Felipe também é associado do Instituto Holandês de História da Arte. E agora, Felipe vai nos presentear com uma aula aí sobre arte. Bom, obrigado, Rodrigo, pela apresentação. Olá para todo mundo que está acompanhando a gente aqui. E o prazer é todo meu de estar conversando aqui um pouco com vocês. Como você disse, eu sou doutor em História da Arte e também trabalho como professor nos principais museus aqui de São Paulo e também nos espaços culturais, museus como MASP, como MAM e a Casa do Saber, o espaço cultural em que eu trabalho também. Queríamos saber aqui como foi a sua trajetória de decidir estudar arte. Não é uma decisão fácil, né? Resolver estudar a história da arte, a arte no Brasil. Mas, por outro lado, também tem um interesse grande das pessoas pelo tema, né? Eu trabalho como professor e palestrante há algum tempo, e a gente sempre encontra muito interesse nas pessoas. As pessoas viajam, as pessoas frequentam museus. Então, elas têm um interesse em saber mais. Para mim, eu fui para a carreira acadêmica, né? Quando eu saí da graduação, eu fui depois fazer mestrado em História da Arte, e a minha graduação foi em Economia. Então, Rodrigo, eu fiz aí uma mudança mesmo. E depois eu fui fazer o mestrado em História da Arte, e depois fiz o doutorado. Mas, ao mesmo tempo, eu sempre fui atuando nessa área de cursos, de palestras, E esse contato com o público também me ajudou a entender que eu acho que estudar um ramo como esse no Brasil é também ter uma espécie de responsabilidade e levar isso para as pessoas, né? Porque se a gente fica também só dentro da universidade, do museu, estudando, é mais difícil, né? Eu gosto de estar em contato com as pessoas, de me comunicar com quem também não é especializado, quem não vive nesse mundo. Então, para mim, o sentido está por aí, mas essa foi minha trajetória. Então, a gente queria ouvir um pouco, Felipe, da história desse encantador museu e que é um privilégio para quem mora em São Paulo poder desfrutar, né, desse templo sagrado aí da arte aí do mundo. De fato, né, Rodrigo? Eu diria que o MASP é um dos museus mais importantes do mundo, inclusive, porque a gente tem obras no acervo desse museu que eu acho que dão inveja em qualquer outro museu importante que a gente encontra em outro país do mundo. E o MASP, não só, eu acho que ele é um patrimônio de todo brasileiro, né? Claro, para quem está em São Paulo é mais fácil, porque está na mesma cidade. Mas mesmo para quem está em outros estados, mesmo para quem está em outras cidades, eu acho que sempre vale a pena pensar em dar uma passada pelo MASP quando a pessoa passar por São Paulo, né? Se tiver alguma coisa para fazer por São Paulo, eu acho que colocar o MASP no roteiro é sempre uma boa pedida. E é claro, é um museu com acervo universal, Rodrigo. O que eu quero dizer com isso? Que tem tanto obras de arte europeia, obras da arte ocidental, mas também obras de arte africana, obras de arte brasileiras e assim por diante. E cada vez mais eu tenho notado um esforço do pessoal da curadoria, da programação do MASP, em ampliar essa ideia de história da arte, né? Não deixar só, claro, tem aquela história da arte mais famosa, mais hegemônica, que a gente conhece, que é maravilhosa, né? E que a gente sempre tem que estudar ela, mas ao mesmo tempo também tem outras histórias que vão se somando, né? E quanto mais a gente puder saber sobre a arte de diferentes lugares, de diferentes épocas, eu acho que ganha todo mundo, né? E eu vejo esse esforço também no sentido de construir isso no MASP. Bom, é um museu que foi pensado, ele começou a ser criado, o acervo mais importante, mais famoso do MASP, começou a ser criado na década de 1940, precisamente em 1947. E em grande medida por iniciativa de dois personagens, um brasileiro, que era o Assis Chateaubriand, dono do conglomerado midiático dos Diários Associados, e também pelo italiano Pietro Maria Bardi, que era um italiano, crítico de arte, com uma vasta experiência também
na direção de uma instituição importante de arte na Itália, e ele veio para o Brasil, acompanhado da sua esposa, Lina Bobardi, que, por sinal, é arquiteta do prédio atual do MASP, e o Assis Chateaubriand e o Pedro Maria Bardi foram os responsáveis por essa criação inicial do MASP. E também, é claro, junto com os projetos de arquitetura, de tipografia da grande arquiteta Lina Bobardi, que muito se interessou pelo Brasil, né? O casal era italiano, mas eles tiveram muito interesse pelo Brasil. Então, o MASP surgiu na década de 1940 e as obras foram compradas em um esforço de construir um museu aqui no Brasil que também tivesse uma proposta de educação, né? A ideia era ter uma escola do MASP, né? Uma série de cursos, de programas para o público, de tornar esse mundo da arte um pouco mais próximo das pessoas aqui do Brasil. De modo que eu fico muito satisfeito em colaborar também com a escola do MASP, que é uma instituição que está na raiz da formação do museu, né, e que vem desde lá dos anos 40. Esse também é um período importante na história do mundo, né, Rodrigo? Porque foi logo depois que acabou a Segunda Guerra Mundial. Então havia no mercado de arte internacional um momento aí, digamos, mais de baixa, né? Era o pós-guerra, os países europeus estavam se reconstruindo. Então havia ali uma oportunidade maior para comprar, adquirir obras de arte. E esses dois personagens, o Pietro Maria Bardi e o Assis Chateaubriand, souberam também utilizar essa janela de oportunidade, né? Então eles foram comprando as obras. O Chateaubriand, que era dono do jornal, para quem doava a obra, né, que eles não compravam, eles não tinham uma verba para isso, mas eles dependiam de doações, de empresários, de pessoas interessadas. E o Assis Chateaubriand sempre divulgava muito, né? Se uma pessoa, um empresário, tivesse doado uma obra para o museu, ia ter lá toda uma divulgação nos jornais, promovendo a pessoa, promovendo a chegada da obra no Brasil. E esse é um ponto importante, né? Tem uma estratégia ali, e que deu certo, né? O núcleo de arte europeia mais famoso do acervo do MASP foi construído aí no finalzinho da década de 40 até o final da década de 50. Então era um período em que eles souberam aproveitar também o crescimento do Brasil, também souberam aproveitar uma conjuntura favorável. O acervo do MASP, ele reúne mais de 10 mil peças, né, de diversas épocas da história. Então, Felipe, a gente queria viajar um pouco com você, de conhecer um pouco do que tem no MASP em termos de pintura, escultura, se você pudesse dar uma visão geral de toda essa grandiosidade que tem aí no MASP. Como eu falei até um pouco na pergunta anterior, ele é um acervo versátil, né? Um acervo universal, onde a gente encontra obras de diferentes períodos. E é interessante porque, se a gente parar para pensar nas obras que estão ali, o MASP tem ali uma divisão, tem no segundo andar o acervo em transformação, que são as obras expostas dentro da expografia proposta pela Lina Bobardi, que são aqueles cavaletes, né, de vidro, de cristal, e que as obras ficam como se estivessem suspensas no ar. E ali a gente pode encontrar bem essa variedade do acervo do MASP, né? A gente vai ter tanto obras de artistas consagrados do período do Renascimento, por exemplo, o Rafael, né? O Rafael, aquele grande artista do Alto Renascimento, que junto com Leonardo da Vinci e Michelangelo é um dos mais conhecidos de toda a história da arte. A obra que a gente tem do Rafael no MASP é o único quadro dele que está fora do mundo ali, Europa, Estados Unidos, né? Que está fora do mundo desenvolvido, é o único Rafael do Hemisfério Sul. Então é interessante notar que é uma obra de um artista importantíssimo, uma obra que tem um valor cultural inestimável e que está à disposição, é claro, do público, mas ao mesmo tempo que a gente tem aí um exemplo de uma das obras mais importantes, de um dos artistas mais importantes da história, a gente tem um desenvolvimento cronológico no acervo. Então a gente vai encontrar, depois das obras do Renascimento, algumas obras ligadas ao período maneirista, depois ao barroco, depois ao neoclassicismo, depois ao realismo, impressionismo e assim por diante. Então nesse acervo dá para encontrar, nessa tradição europeia, obras do Rafael, do Monet, do Van Gogh, do Renoir, do Cézanne, de gente muito importante, do Picasso, né, já entrando aí para valer com os dois pés na arte moderna, e também obras que estão ligadas a outras culturas, outros períodos que não sejam essa narrativa europeia, que a gente vai também encontrar em diálogo com essa arte europeia. Também tem obras de artistas brasileiros, tanto os do passado como do modernismo, mas também de artistas contemporâneos que estão produzindo agora. É interessante, então, a gente notar que está tudo isso em diálogo, né? Então, você olha uma obra, e a expografia da Lina Bobardi facilita isso, né? Essa expografia foi criada na época em que o museu foi transferido para a Avenida Paulista, depois teve um outro projeto e agora retornou, né, de uns anos para cá,
a atual direção do MASP resolveu voltar com a expografia, o que, a meu ver, foi uma decisão muito boa. Então, a gente consegue ver essas obras em diálogo, né? A gente consegue ver tanto essa tradição europeia, quanto as obras de artistas brasileiros, obras da cultura africana, tudo isso em um diálogo, né? Eu acho que, nesse sentido, não só a grande coleção do MASP, que é uma coleção maravilhosa, mas também a maneira pela qual ela é exposta para o público, né? Isso também é uma coisa importante, porque um museu pode ter muitas obras na sua coleção e o que fazer com essas obras, né? E quando você pega essa variedade tão grande, coloca em diálogo, coloca nessa relação, as coisas ficam, de fato, ainda mais interessantes, né? E a gente pode ter um enriquecimento do olhar ao entrar em contato com essas obras. As pessoas que moram em São Paulo, Felipe, ou os executivos que estão de passagem, né? Que São Paulo é conhecido como uma cidade de passagem, de reunião. Como é que essas pessoas podem tirar um tempinho na sua agenda e acessar o MASP? Bom, eu imagino que quem tiver de passagem por São Paulo, por exemplo, negócios, pode ser que tenha negócios na região da Paulista, eu sei que nem sempre. Tem outros lugares também em São Paulo, ali a região da Faria Lima, etc., da Bervini. Mas, de qualquer forma, o MASP está localizado em uma região muito fácil de chegar, Avenida Paulista. Eu acho que, claro, São Paulo tem um trânsito que fácil de chegar, pode ser bondade minha, né? Porque às vezes você pega um trânsito mesmo perto, você pode demorar um tempão para se locomover. Mas, de qualquer forma, o MASP está em uma localização muito privilegiada e eu acho que passar uma meia hora, aproveitar, tomar um café, passar no restaurante, claro, quando as coisas tiverem voltado ao normal, e também passar ali pelo acervo do MASP, ainda que seja para dar uma passadinha rápida, ainda que seja para ver os principais destaques do acervo, como eu mencionei, como o Rafael, como o Van Gogh, como o Monet, eu acho que vale muito a pena, porque essas obras que estão lá, elas são tão importantes quanto obras de qualquer grande museu da França, dos Estados Unidos, da Inglaterra, né? É claro, a gente às vezes faz viagens internacionais e só para visitar um museu quando está em outro país, né? Pega o avião, está lá e às vezes visita o museu, mas a gente tem também obras aqui nos museus brasileiros, e como a gente está falando do MASP, fica o destaque para esse, mas a gente tem museus tão bons e tão importantes quanto os museus internacionais. Então, eu acho que fazendo uma visita rápida por São Paulo, passar uma horinha pelo MASP, ainda que seja 40 minutos, eu acho que sem dúvida é uma coisa que vai fazer essa passagem por São Paulo ser mais interessante, né? Não só, claro, do ponto de vista dos negócios, mas também do ponto de vista da cultura. Nesse novo normal, Felipe, existe alguma forma de quem não está em São Paulo, quem está até em São Paulo, de poder acessar de forma online as obras do MASP? Tem sim, Rodrigo. É muito boa a sua pergunta, muito oportuna, porque as obras do museu, é claro, elas podem ser vistas em alta resolução no próprio site do museu. Então, se tiver um artista que alguém gosta e quer saber se esse artista tem uma obra do MASP, é simples, é só entrar lá no site do museu, digitar o nome do artista e que vai aparecer as obras que estão ali expostas no museu, ou melhor, que estão na coleção do museu. Mas também eu acho que nesse período de isolamento, né, esse período mais delicado que a gente tem vivido, também há maneiras de ficar próximo dessa coleção. Eu dou alguns exemplos aqui para você. O primeiro deles são os audioguias que estão disponíveis tanto no site do museu quanto na loja de aplicativos, né? Seja da Apple Store quanto da Play Store, da Google Play. Dá para encontrar esses aplicativos do museu, de audioguias do museu, que tem obras comentadas. Então você escolhe ali a obra de um artista, você obviamente vê uma imagem da obra e tem o comentário de alguém nessa obra, tanto de especialistas, pessoas que estudaram em profundidade, quanto do público, que vai lá e dá a sua impressão sobre a obra. Eu vou dar um exemplo, um outro exemplo dentro dessa narrativa. Eu fiz os audioguias, as gravações das obras do Van Gogh, que foi o pintor que eu estudei no meu mestrado. Então, para quem quiser me ouvir e saber um pouco mais sobre as obras do Van Gogh e do MASP, basta entrar no aplicativo e digitar Van Gogh, vai aparecer ali o meu comentário. Só que logo depois do meu comentário de especialista, que estudei os detalhes, que estudei, fiz o meu mestrado, passei um bom tempo pensando nessas obras, logo após os meus comentários, tem também os comentários de uma criança para uma das obras. Porque essa obra foi exposta, essa a que eu me refiro especificamente, é uma obra do Van Gogh chamada O Escolar, que é um retrato de um filho de um amigo dele, de um carteiro amigo dele. E além de ouvir os meus comentários sobre a obra, é possível também ouvir uma criança falando sobre a obra. Porque essa pintura, o escolar, foi exposta também em uma exposição chamada Histórias da Infância.
razão pela qual é uma criança comentando o retrato de outra criança. Então, tem tanto a opinião do especialista quanto a opinião do público, e quanto a opinião de outras pessoas também que estão envolvidas com as questões que as obras do MASP levantam. Essa é uma maneira, claro, de ficar próximo do acervo do museu, por meio dos audioguias. Eu tenho visto também que a atividade do museu no Instagram tem sido muito boa, tem sempre posts, tem sempre questões que discutem o acervo. E os cursos, né, do museu. Eu sou professor de um dos cursos, o curso de Histórias da Arte do Século XIX, de Davi a Van Gogh, e agora é tudo online, né? Por um lado, a gente perde aquele contato direto com os alunos, que para quem é professor, para quem é palestrante como eu, isso é sempre muito bom, você olhar para a cara das pessoas, você poder conversar depois da palestra, depois da aula, mas, ao mesmo tempo, o curso online permite que a gente entre em contato com quem está em outros estados, com quem está em outras cidades, mesmo no estado de São Paulo, com quem está morando em outro país. Então, eu lembro que na edição, a primeira que a gente fez online, foi no semestre passado. E eu entrei em contato com muita gente muito culta, muito inteligente, e que normalmente não estaria no curso porque mora em outros estados. Um grande aluno que fazia perguntas sempre muito boas, diretamente de Belém do Pará, que eu gostava muito de ouvi-lo, gente do Rio de Janeiro, gente do Paraná. Então é interessante poder entrar em contato com as pessoas que estão interessadas nisso e que estão em outros lugares do Brasil. Isso o curso online permite. Então tem vantagens e desvantagens, né, do mundo online. Vocês também devem estar vendo isso, cada um na sua área. E entre as vantagens, eu poderia citar essa, né? Como a gente consegue conversar com mais pessoas, não só no Brasil, mas para brasileiro que está morando também no exterior e quiser participar, isso está sempre aberto. Felipe, no Brasil existem algumas vantagens fiscais para quem investe na cultura, né? Há os incentivos fiscais que abatem do imposto de renda. E aí a gente queria saber se o MASP tem algum projeto estruturado para estimular as empresas a contribuir com o MASP. Eu não saberia te dizer precisamente se o MASP tem um projeto nesse sentido. Eu acho que daí teria que mesmo verificar na parte de relações institucionais do museu, e talvez para quem tiver um interesse nisso, acho que vale entrar em contato com a instituição pensando diretamente nisso. O que eu sei é que o MASP também possui um programa de amigos, né? Esse, no caso, para pessoa física, que mantém as pessoas próximas do museu, né? Mantém as pessoas participando da vida do museu, que é importante também, né? Poder ter ali uma presença nos programas públicos, poder ter uma presença também na abertura de exposições. Mas, embora eu não saiba te dizer, Rodrigo, precisamente a existência de um programa, eu imagino que sim. E para se tiver alguma empresa, algum executivo que nos ouve aqui interessados, eu acho que vale a pena entrar em contato ali com o setor de relações institucionais do museu, que com certeza vai ter coisa boa para ouvir. Em um acervo tão rico dentro da magnitude do MASP, existe alguma obra que você mais se encanta ou aquela que você, digamos que tecnicamente, chama muito a tua atenção? Rapaz, essa é uma pergunta difícil, hein? Porque são tantas que eu fico, né? Quando eu olho, eu fico querendo olhar mais, querendo saber mais. Mas eu vou destacar aqui, também por uma questão de trajetória profissional e pessoal, eu gosto muito das obras do Van Gogh, que estão no MASP, né? Porque eu estudei em profundidade e eu sei as circunstâncias que elas foram pintadas, as circunstâncias em que elas chegaram no museu. Então, tem para mim um valor especial pensar nessas obras. Eu vou dar um exemplo para vocês. Tem uma das obras do Van Gogh, que estão presentes ali no acervo, que é um pequeno banco de pedra, que ele pintou quando ele estava internado em um hospício. Devem conhecer mais ou menos a história do Van Gogh, é muito famosa, né? Um pintor que tem ali uma carreira um pouco sofrida, né? Um pintor que, em um dado momento da vida, cortou uma parte da orelha direita, deu de presente ali para uma moça de um lugar que ele frequentava. E depois ele, por livre e espontânea vontade, decidiu se internar. Não era exatamente um hospício como a gente conhece hoje. Era mais um asilo, um lugar para ficar calmo, né? Para acalmar os ânimos. Não era um lugar com tratamento psiquiátrico nem nada disso. Era uma espécie de lugar de repouso. E quando ele está nesse lugar de repouso, ele pintava não só as coisas da cabeça dele, quer dizer, ele pintava não só as ideias, as imagens que ele pensava, mas ele também pintava um pouco os arredores desse asilo, né, desse hospício, e às vezes algumas coisas também do próprio jardim do local. Tem, por exemplo, um banco de pedra que ficava ali no jardim do local em que ele ficou internado, repito, por livre e espontânea vontade, ele não estava sendo forçado a ficar lá, e ele pintou esse banco de pedra
e que é um quadrinho pequeno, está ali no MASP, desse banquinho, desse banco que ficava ali no pátio, no jardim desse local. E o banco, ele tem uma certa singeleza, ele é um banco de pedra simples, mas ao mesmo tempo, tudo que está em volta desse banco parece que meio que está desmoronando. É, a gente tem as pinceladas do Van Gogh, que nesse quadro vem da esquerda para a direita, como uma espécie de correnteza, e a gente tem a impressão de que o solo fica sinuoso. Mesmo tem duas árvores na composição, e mesmo essas árvores, elas parecem que não estão conseguindo ficar firmes, né? E no meio das árvores, o pequeno banco. É, para quem está interessado aqui na minha descrição, procura a imagem para ver enquanto eu falo. Né? Então tem a ideia do banco entre essas duas árvores, e parece que está tudo desmoronando e o banco está se segurando ali, né? Para não ser levado para a correnteza de pinceladas do Van Gogh. Eu gosto de pensar, embora a gente não tenha nenhum documento, nenhuma carta, nenhuma prova disso, eu gosto de pensar que o banco talvez fale sobre a própria condição dele naquele momento, né? Em que tudo parecia estar meio desmoronando, tudo parecia estar sendo levado por uma espécie de correnteza, e ele lutava de algum modo para se manter, na medida do possível, estável, né? Então, embora, claro, isso é só uma hipótese minha, eu gosto de pensar que o banco tem a ver com a condição dele. Até porque a gente tem outros exemplos ao longo da pintura dele que permitem essa colocação, né? Se a gente pensar que quando o pai dele faleceu em 1885. O Van Gogh, por exemplo, morreu em 1890, né, quando ele comete suicídio. Mas quando o pai dele faleceu, o pai dele era um pastor protestante. E ele diz em uma carta para o irmão dele que ele pintou um retrato do próprio pai como se fosse uma Bíblia aberta. E de fato a gente tem um quadro que é uma Bíblia aberta e que ele próprio chamou de retrato do pai. Então, em certo sentido, havia um costume na obra dele de pintar objetos se referindo a pessoas. No caso ali do pai dele, o pai dele era pastor protestante. Então, assim que o pai dele faleceu, ele pintou uma grande Bíblia, um pouco para homenagear o pai, né? E mesmo depois, mais para frente, ele tinha ali um projeto de montar uma espécie de estúdio coletivo no sul da França, porque ele é holandês, mas depois ele vai para a França. E era interessante porque quando o projeto começou a dar um pouco errado, ele tinha lá um amigo, né, que estava pintando com ele, um colega chamado Paul Gauguin, que também está muito bem representado no acervo do MASP. E quando as coisas começam a dar um pouco errado nesse projeto, ele pinta a si próprio e pinta também ao Gauguin como cadeiras vazias. E ele mesmo falou, não sou eu que estou dizendo, tem lá uma carta dele em que ele diz: eu pintei a minha imagem, pintei a imagem do Gauguin como cadeiras vazias. É um pouco poético pensar, né? A cadeira que não está sendo mais ocupada, que deixou um espaço vazio, pensando naquele projeto que já mostrava, que já dava sinais de que não estava indo muito bem. Então tem algo de uma relação das imagens com as pessoas, das imagens com os sentimentos humanos, né? Então pensando nesse objeto, objeto cadeira que se refere à ausência, né? O objeto Bíblia que se refere ao pai. Eu gosto de pensar, embora no caso do banco de pedra no acervo do MASP, a gente não tem exatamente um exemplo que permite uma conclusão definitiva, eu gosto de pensar que talvez o banco esteja relacionado àquele momento difícil pelo qual o pintor estava passando. Ainda pegando um gancho na sua brilhante exposição sobre o acervo europeu, né? Você falou de Van Gogh, Monet, Picasso, Rafael. É uma curiosidade de como essas obras tão importantes, né, em nível mundial, chegaram ao Brasil. E qual é a importância do MASP ser o guardião mundial dessas obras? Essas obras chegaram quando o museu foi montado ali, né, nos anos de 1947 para frente. Eu vou dar um exemplo de uma obra que eu também fiz um estudo, que é uma obra atribuída ao pintor holandês Rembrandt, né, também conhecido como Rembrandt. E quando essa obra chegou, quando ela chegou no Brasil, se não me engano, ela chegou em 1958, ela foi recebida, perdão, 1948, corrigindo aqui. Ela foi recebida com toda a pompa e circunstância quando ela chegou no Brasil. Ela foi recebida até pelo próprio presidente da República na época, o Eurico Gaspar Dutra. Então teve ali, a obra foi recebida quando chegou no Porto de Santos, eles abriram o navio para que a sociedade santista pudesse entrar no navio, apreciar a obra, e depois ela seguiu para o Rio de Janeiro, na época capital, ela seguiu para o Rio de Janeiro para ser recebida pelo próprio presidente da República, junto com o embaixador holandês, evidentemente.
e ali todos os discursos que foram feitos, etc. E isso era muito noticiado nos jornais do Assis Chateaubriand, né, que era esperto, ele sabia que quanto mais ele desse destaque, mais gente ia se interessar em doar uma obra, né, em comprar ou ajudar na compra de uma obra. E depois a obra seguia para o museu. Então é interessante pensar que esse é um momento que, do ponto de vista internacional, os países europeus estão abalados, né? Acabou a Segunda Guerra Mundial. Eles estão ali um pouco precisando de reconstrução, coisa que os Estados Unidos vão fazer, né? Com o Plano Marshall famoso. E os países europeus estão ali combalidos, estão em um momento mais de baixa. Essa janela de oportunidade, sobretudo do ponto de vista dos preços e da disponibilidade das obras de arte, foi muito bem aproveitada pelo Pietro Maria Bardi, que entendia muito do assunto. Então ele sabia o que devia ser comprado para fazer uma coleção importante. E pelo Assis Chateaubriand, que ajudava com o dinheiro, né? Fazia ali, despertava o interesse das pessoas que podiam participar das doações. Foi esse esforço, ao longo de mais ou menos 10 anos, que formou esse núcleo duro do acervo do MASP. E é interessante porque foi um projeto civilizatório, de algum modo, né? Eles tinham um esforço, a gente vai construir um museu no Brasil, isso a gente está falando dos anos 40, anos 50, e a gente vai construir um museu no Brasil, construíram, ainda bem que eles construíram, e é claro, o MASP, a importância desse museu do ponto de vista institucional para a cultura brasileira é inestimável, né? O fato de ser o guardião dessas obras, as obras que são tombadas também pelo patrimônio histórico, então é uma coisa, é uma dessas coisas extraordinárias, que às vezes acontecem na história, né? Alguém toma uma iniciativa de construir um museu, isso vai para frente, isso dá certo. E quem sabe, olhando para essa história do MASP, da criação do MASP, e para como a instituição funciona hoje, a gente também não se inspira, né, para pensar na cultura, pensar em iniciativas semelhantes. Se fosse possível, Felipe, elencar as 5 obras mais conhecidas pelo público que estão disponíveis no acervo do MASP, qual delas você daria destaque? Deixa eu pensar aqui. Eu já falei de algumas, hein? Eu falei do Rafael, do Cristo ressuscitado, do Rafael, que é uma obra muito famosa, que o Rafael fez quando ele era mais jovem, né? Na adolescência ainda muito sob a inspiração do mestre dele, chamado Perugino. Então essa obra, A Ressurreição de Cristo, do Rafael, sem dúvida é uma obra para se destacar entre essas 5, mas é claro, eu estou fazendo aqui um destaque baseado também no meu interesse, no meu conhecimento, é impossível não fazer isso. Eu diria que além da obra do Rafael, a gente poderia elencar também uma das obras do Monet, né? O MASP tem 2 obras do Monet, e uma delas que é uma das pontes japonesas, as famosas pontinhas japonesas do Monet, que ele pintou mais para o final da vida dele. Ele morre em 1926, e a obra do MASP é mais ou menos ali dos anos finais da vida dele. A ponte japonesa do Monet, em que a gente vê um artista que já está pintando, quase dando um passo por uma coisa menos figurativa, embora ainda seja uma pintura muito figurativa. Mas ele está se aproximando quase ali de uma ideia onde as formas vão se perdendo um pouco. Embora a gente consiga sempre ver as coisas, né, na pintura do Monet. Ele nunca foi abstrato. É interessante pensar também, além dessa pintura do Monet, do Rafael, eu mencionei aqui o Escolar do Van Gogh, que sem dúvida é uma das obras mais conhecidas, que eu acho que vale a pena conhecer, como eu falei. É um retrato que o Van Gogh pinta do filho do carteiro, que era amigo dele em uma cidade no sul da França. Antes dele ser internado no hospício, ele morou em uma cidade e ele tinha alguns poucos amigos na cidade, entre eles um carteiro. E o carteiro tinha uma família, tinha uma esposa e 3 filhos, e ele pintou o filho do carteiro, que era o filho do meio, né, do carteiro. Essa é uma obra muito boa e que, sem dúvida, qualquer museu do mundo adoraria ter essa obra. E as outras também, mas essa... Não tenho dúvida. A obra, inclusive, participou de um processo de restauro no final do ano passado, não, no final do ano retrasado, no final de 2018. A obra estava ali num processo de restauro, que o MASP fez um acordo com o Museu Van Gogh em Amsterdã e mandou a obra para passar por um restauro, e ela voltou ainda melhor do que ela era antes. Voltou ali restaurada pelos profissionais holandeses. Voltou no começo de 2019, se eu não estou enganado aqui, Rodrigo. Mas eu também destacaria uma obra que é muito, muito famosa no acervo, que é um retrato de 2 moças de uma família judia. Esse retrato se chama Rosa e Azul e foi pintado pelo Renoir. Essa também é uma obra que as pessoas sempre se lembram quando pensam no MASP. Mas eu poderia também falar das obras do Matisse, eu poderia falar das obras do Picasso, o retrato da Suzanne Bloch, por exemplo, que é excelente, que é maravilhoso. As obras de um pintor francês que eu gosto muito, chamado Delacroix,
que estão presentes no acervo do MASP, que são 4 estações, e cada uma dessas estações do ano tem um tema mitológico que foi escolhido pelo pintor. Quando eu dou aula sobre essas obras, por exemplo, Rodrigo, é muito bom porque a gente pode falar não só da técnica de pintura, mas também introduzir alguns temas da mitologia greco-romana para os alunos, né? Essa também é uma coisa que sempre desperta muito interesse, né? A mitologia é grega, porque tem a ver com a nossa cultura, tem a ver com as palavras que a gente usa no nosso vocabulário, no dia a dia. Então, em grande medida, eu poderia, eu já falei mais do que 5, eu sei, mas eu destacaria um pouco essas obras aí. E para não deixar de mencionar as grandes obras de artistas brasileiros, que não são menos importantes do que as europeias, o Lavrador de Café, do Cândido Portinari. Eu acho que é uma das obras mais bonitas do acervo do MASP. Ou A Estudante, da Anita Malfatti. São obras que contam a história da arte brasileira, do modernismo brasileiro, e que tem um valor excepcional, né, enquanto obra de arte.